¿Aquí compañía? Sí. ¿La compañía? Sí. ¿Y vosotros, los pais, trabajan? Sí. ¿Trabajan? No. ¿Os dos irmãos jovens estão de emprego? Sí. ¿De emprego? Sí. ¿As filhas mais trabajan? Sí. Aqui chegava autocarro, mas se bom ou não chegava? Sí. Chegava ou não chegava? Sí. Ou não chega? Sí. Eu não ouvi bem. Quem estragou que ele manda? Estragó Cindy. ¡Perdido! Estragó Cindy. ¡Perdido! Estragó Filimane. ¡Perdido! Arranjó Filimane. ¡Perdido! ¿Quién arranjó Cindy? ¡Perdido! Arranjó Filimane. ¡Perdido! ¿Quién arranjó Cindy? ¡Perdido! Estragó Cindy. ¡Perdido! ¡Viva Renamo! ¡Viva! ¡Viva Renamo! ¡Viva! Meus irmãos, em 2011, quando eu cheguei à cidade de Climane, era uma cidade onde uma pessoa para andar tinha que colocar os dedos e assim para ir. Era! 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 Por causa de quê? Por causa de quê? Por causa do lixo! Os ratos de Climane eram maiores que os gatos. Os gatos de Climane tinham medo dos ratos. O rato de Climane, quando via o gato de Climane, perseguia. Não era o gato que perseguia o rato, era o rato que perseguia o gato. O que nós estamos a fazer aqui é democracia. Está escrito na Constituição da República, por isso, sintam-se livres e continuemos a consolidar a democracia, a paz, a reconciliação nacional. A Renamo lutou durante 16 anos para que nós tivéssemos este direito de opinião, este direito de podermos reunir, de marcharmos na nossa vila, com direito à proteção da polícia, porque essa polícia é também nossa, é uma política da República, pertence ao governo, pertence ao povo e não pertence a um partido. Por isso, estão de parabéns e uma salva de vocês, a vocês todos, por terem exercido, por terem tido a coragem de exercer a democracia, apesar das ameaças que pairam sobre as vossas vidas e sobre os vossos. Ya sigo una foto donde en esta magena me soñé, Renamo, buena.